eu publiquei o ano passado, né, que chama. Bom, eu vou falar a tradução, né, em português, que é a estrutura, a investigação da estrutura de dois polímeros, copolímeros de tribloco, ou seja, é a junção de segmentos diferentes, né, de polímeros, e que formam, quando em solução aquosa, esse tipo de agregado, né? E eles são usados bastante industrialmente, tanto que quem produziu esse material foi uma empresa, né, uma companhia química, e o que esse trabalho é o estudo da evolução estrutural desses agregados em função da concentração dos polímeros e da variação de temperatura desses polímeros, né? Faz um pouquinho de tempo também um trabalho que nesse eu gosto de dar um pouco de destaque também, porque ele estuda justamente os materiais mesoporosos, e eu estudei a influência da adição de sais, diferentes sais, na formação desses materiais, né? Eu tenho dois artigos também publicados nos últimos anos na área de ensino. Então, usando raio-x, né? Foi um mestrado profissional em que a aluna de mestrado ela aplicou um método, né, para ensinar para jovens do ensino médio que estavam estudando para ser professores, né, ou na escola normal, e trabalhando o tema raios-x, porque já que eu trabalho com raios-x, né, então a gente queria ensinar para as crianças porque as pessoas falam radiação, normalmente as pessoas se assustam, já vem como uma coisa automaticamente ruim, né? Que tem o lado perigoso, que a gente deve prestar atenção, estar atento, e tem também toda uma aplicação, tanto, por exemplo, na minha pesquisa, quanto na própria área médica, né? Então, eu tenho também dois trabalhos estudando um modo de ensinar no ensino médio a importância, né, e tirando essa visão negativa que se tem de radiação.